Felicidade é pelo Vasco, não é minha. Minha felicidade é pelo Vasco. As duas chapas somadas não tiveram o mesmo número de votos que a chapa Volta Vasco, Volta Eurico teve. Então foi o dobro. Isso é uma demonstração do Vasco, a força do Vasco, e que o Vasco queria que eu tivesse de volta. E é um negócio que a única coisa que para mim valoriza é que o Vasco está vivo de novo, está vivo. Se eu tivesse preocupado com isso, eu não saía de cuidar dos meus netos para vir resgatar o Vasco. Eu não estou preocupado com a situação do Vasco. Senão eu não viria. Eu viria porque acho que sou capaz de tirar o Vasco da situação que ele está. A partir do momento que eu assumi no Vasco, o Vasco vai voltar a ser respeitado. Atenção, vascaíno! A Vasco nada! Tudo! Então como é que é? Casaca! Casaca!